E aí pessoal, beleza? Meu nome é Wesley, novamente trazendo para vocês um review pro Anexo Geek, mas é um review gameplay, né? De um jogo que já foi lançado há um tempo aí, que é do Dragon Ball Fighters. Então bora lá, vamos jogar um pouquinho aí e mostrar para vocês. Né? Na verdade eu já joguei, né? O que vocês estão vendo aí já é um vídeo de um gameplay que eu tava jogando, então eu só vou mais comentar do que eu tenho achado do jogo, né? A princípio esse é o menuzinho aí principal do jogo, onde tem personagens em chibi, né, em miniaturizados, onde tem vários modos para selecionar, o modo história, o modo arcade. Então vou estar mostrando um pouquinho aí do modo arcade. O modo arcade tem esses personagens, né? Como pode ver ali, já liberei a Android 21, porque ela não é liberada, você libera no modo história, né? Mas tem bastante personagem, já foi prometido aí, eu acho que 8 personagens por DLC. Mas minha personagem principal é que eu gosto de jogar muito, já sou fã dela já desde o do anime, é a número 18, e Goku e Goku Black. O modo arcade, né, tem vários níveis. Esse é, se não me engano, um nível difícil ou intermediário, onde você derrota os personagens e dependendo do rank que você conseguir em cima desse trio, você enfrenta ou alguém mais forte ou vai reduzindo dependendo do seu rank. O rank S, A, B, C e D, se eu não me engano, são todos os ranks. É um modo legal para você estar tá aprendendo o jogo, né? Aprendendo os combos, né? Que na verdade são combos fáceis. É um jogo bem fácil de pegar, qualquer um consegue pegar o jeito. Fizeram de fácil acesso. Tem os combos automáticos, que é com um único botão, e tem combo mais um pouquinho elaborado, né? Que você consegue aprender fazendo os tutoriais de cada personagem. E isso é legal, né? Quando tem esses tutoriais, como o Street Fighter tem também, ensinando combos e Tekken, entre outros jogos. Mas é um jogo bem divertido para jogar com os amigos, né? Já fiz até campeonato com os amigos aí. Inclusive a Florença já participou, pegou o jeito no jogo mais ou menos também, né? Então é um jogo que estava bem esperado por causa da E3, né? Que foi mostrado na E3, se eu não me engano, de 2016 ou foi do mesmo de 2017. Foi quando foi divulgado esse jogo, todo mundo ficou querendo jogar, querendo jogar. Tanto que quando abriu o Open Beta dele, no começo desse ano, sobrecarregou o servidor. Acho que a Bandai não esperava que o servidor ia sobrecarregar desse jeito, né? Tanto que eu tentei jogar várias vezes e não conseguia, não achava oponente, eu não conseguia nem entrar no jogo, para vocês terem noção. Mas depois a Bandai, para ajudar aí, deu mais um dia onde corrigiu esses bugs aí e a gente conseguiu jogar um pouquinho algumas partidas, mesmo ainda caindo alguma coisa. Mas quando lançou o jogo final, deu para jogar online tranquilo. Tem algumas partidas que acaba tendo uma oscilação, né? Mas a princípio o jogo tá muito bem feito aí, tá divertido jogar ele. Já tá tendo campeonato, teve até campeonato dele e tudo mais. E isso é bom, porque mostra que é um jogo de luta aí que vai estar, muita gente vai estar jogando ainda. Como eu falei, foi prometido aí 8 personagens por DLC. Parece que já foi até divulgado dois, que é o Bardock, né, que é o pai do Goku, e o Broly, né, famoso Broly aí, dos filmes aí de Dragon Ball. Esse é o Dragon Ball Fighters, né, o modo história é muito bem elaborado, né, eu gostei que foi feita uma história inédita pro jogo. Mas eu vou admitir que teve momentos que tava chato, né, a história tava um pouco cansativa, mas foi levando assim e conseguiu finalizar. São três histórias diferentes, uma história meio que principal, né, com Goku, uma outra com os vilões e uma terceira justamente da Android 21, né. Mas não é tipo, é um personagem meio que inédito também no jogo. Tipo, é um ser que entra no corpo do Goku ou do Freeza ou da Android 21, que precisa dele para poder os lutadores usarem um poder, tentarem recuperar seu poder, porque foi feita uma máquina pela Red Ribbon, né, que drenou um pouco o poder dos heróis aí do Dragon Ball, tanto os vilões também. Alguns foram ressuscitados, né, como Cell, Freeza. Por isso que eles fazem parte da história do jogo. Mas é bem divertido, porque tem frases
que lembra do Dragon Ball, tem cenas que também lembra da situação, coisas que aconteceram em Dragon Ball, né? Coisa que você imaginava, pô, como seria essa fala? Como seria, por exemplo, uma que eu dei risada foi quando encontraram o Yantia, quando você joga a saga dos vilões, que o Nappa, né, que ele foi ressuscitado, reconhece o Yantia e fala, ah, você foi o cara que perdeu com o Cyberman, né? Aí o Freeza meio que, nossa, é um lixo, perdeu com o Cyberman, né? É engraçado isso daí. Mas é isso, é uma história legal, um jogo que eu recomendo muito. Recomendo demais, principalmente quem é fã de Dragon Ball. E esse é o nosso aí, um review com gameplay aí. Se vocês gostou desse novo modo aí de vídeo, dá um joinha pra gente, se inscreva no canal. E até a próxima. Tchau, tchau.